3 da manhã. Eu acordei com um barulho estranho. Um cortador de grama. Quem corta grama nesse horário? Fui até a janela. A casa da frente está vazia há meses, mas tinha luz no quintal. E um homem, alto, de boné, empurrando o cortador. Só que tinha um detalhe. A grama já estava aparada. Mesmo assim, o barulho continuava. Ele fazia curvas no chão, como se estivesse desenhando algo. Então, ele parou e ficou imóvel. Devagar, virou o rosto na minha direção e acenou. Eu fechei a cortina na hora. O barulho parou. Silêncio total. Achei que tinha acabado, até ouvir o som de novo. Dessa vez, no meu quintal. Parou bem embaixo da minha janela e uma voz sussurrou: "Agora é a sua vez." Na manhã seguinte, a casa da frente estava vazia. Grama intacta, mas no meu quintal tinha um círculo perfeito desenhado no chão e pegadas, as minhas. Se você ouvir um cortador de grama na madrugada, talvez já seja tarde.